Fala moçada, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um episódio do Unbreak Podcast, é. né, não, Chicão? É isso. Olá, galera, tudo bom com vocês? Então, Beleza. mais uma vez aqui pra gente bater um papo, mais um episódio do One Break a gente falar de carreira, de trabalho, de vida, de transição, de, de tudo mais, conhecer uma, um novo amigo aqui, né, Thiago? Vamos Exatamente. dividir com vocês, não é isso, Thiago? É Vamos... isso aí. Mas antes... Antes, não esqueçam de sigam a gente nas redes sociais, o One Break Podcast, no LinkedIn, no Instagram, no Spotify, onde você pode ir lá olhar o videocast que nós somos... O, um dos únicos podcasts né, que transmite aí em videocast. E se você tiver a fim de contratar um estúdio top, Chicão. Bacana. Se você. Quase engasguei mais. Mas, não. Oh, pelo amor de mas Deus, se você cara. quiser. Já estava aqui, ó. É. É. Me salva, Thiago. Mas se você quiser. Olha, às vezes a, a ideia vem quando, quando você menos espera. Espera, exatamente. Você divide isso com um amigo que te. Pô, é legal essa ideia. Vamos fazer um podcast sobre esse assunto trocar uma ideia e procura um estúdio. É o estúdio 42, né, Tiago? Exatamente. www.42live.com.br. Estúdio bacana, estrutura legal onde você vai poder receber seus amigos, os seus convidados e fazer um podcast bacana, de alto nível. é isso, né, não Chicão? E aí, se você quiser mais dúvidas, se você tiver mais dúvidas aí sobre o nosso nossas redes sociais, entra no Linktree barra podcast. Lá tem todas as nossas Redes. boa né não é nosso e o nosso convidado nosso convidado tem um lifestyle diferente é, é hoje a gente está conhecendo tá fazendo um novo amigo aqui é isso aí. e ele ele é surpresa para nós aqui gente surpresa ele tem o trabalho dele é de gestão empresarial ele presta serviço para algumas empresas né na gestão empresarial mas ele também tem uma história legal ele é cofundador da Oni Brothers Brother. Que é uma academia que a gente vai discutir, saber mais o que, que ele faz lá na Ony Brothers, com o trabalho dele, com tudo mais. Hoje a gente nós vamos conversar com o Denilson e o Kio. É isso aí. Boa Seja noite. Bem como é boa. É? Seja bem-vindo. Então, obrigado, senhor. Tá certo? Yu-Kiu? Yu-Kiu, perfeito. Muito bom. Denilson, Yu-Kiu. É. É Seja bem-vindo. Obrigado, agradeço muito o convite de vocês. Legal. Acho que gostei bastante de ouvir falar que é um amigo, né? Porque eu acho que esse é o mais importante de tudo, né? Sair da mesa, é. mais um amigo, é mais isso uma, aí. uma história aí para contar. Tá é ótimo. Você é o 41 convidado e ainda. 41 primeira experiência que a gente vai ter diferente e a gente aprende muito, né? E, lógico, isso, é isso aí. Espero que seja boa, né? Ah, que é isso, Ô, cara. Não dói. Menos que um golpe. É. Ô, Denilson, para a gente conhecer mais você, conta um pouco da sua história. Como é que é? Quem é o Denilson? Denilson. Rapaz, até você me desculpa, né? Acho que você começou a me perguntar um pouquinho aí sobre o que eu estudei, o que eu não estudei. Até foi um pouco confuso para você entender. né lá. Você falou assim, poxa, no caso da engenharia, né? Você estava me perguntando. Eu falei, cara, você estudou engenharia civil, você terminou engenharia civil, como foi a história, né? Estou te contando um pouquinho aí, acho que vai ficar mais claro para você agora, né, cara? Como eu te falei, acho que pelo nome mesmo, acho que fala antes de mim, né? Denuncio que então descendente de Oriental. Eu sou do interior de São Paulo, Taubaté. Então, assim como toda boa Conheço família oriental. Taubaté. Boa, boa terra, cara, bem localizada. Puta é, lugar. Gosto muito de lá também. E, cara, como todo bom filho de Oriental, né, cara? Eu falei, cara, chegou aquele momento de fazer a faculdade, né? Na época eu tava com 17 anos quando eu ia entrar na faculdade, né? E foi um desafio para mim, eu acho que foi um grande desafio, meu primeiro grande desafio, que era falar assim pro meu pai, que eu ia fazer algo que não era da área de exatas, porque uhum. eu acho que antigamente, falando em 28 anos atrás aí mais ou menos de, de vida, naquela época era um pouco, o é, senhor assim, era mais duro, né, cara? As, as profissões eram, era, acho que tinha menos opções de até de profissão, né? Uhum. Então uhum. eu falei, pô, preciso contar pro menos, meu pai né? que eu não vou fazer nada na área de exatas, né, cara? Uhum. E o que eu queria fazer de verdade era educação física, né? Então uhum. eu falei, pô, cara, como é que eu vou contar isso meus pais, né? Aí chamei meu pai, chamei minha mãe para botar na mesa. Antes disso, pensei vários meses. Falei, cara, eu vou ter que dar essa notícia, né? Uhum. Antes, chego... antes ou cursando já? Não, não, antes de, antes entrar, de entrar, né? Então, eu falei, pô, preciso Aí, contar para meus pais que eu não vou para área de exatas. Coloquei os dois na mesa, fui falar, né? Eu falei, poxa. Ó, pai, mãe, eu tenho uma notícia dura aí pra dar pra vocês. Eu não sei como contar isso pra vocês <laughs> na minha vida. Ele falou: Não, pode falar, filho. Que Estamos que cê... preparados. É, Pô, não fala que a gente aqui é pai a gente tá aqui pra isso, né? Eu falei: Cara, pai, mãe, eu vou fazer educação física. <laughs> Porque naquela época não tinha mundo fitness, né, é. cara? Então, assim, personal trainer era uma coisa que não existia. Então, eu Cara, e quando eu falei isso, eu olhei pra cara do meu pai, né? vi a reação dele, ele olhou pra mim e falou: Cara, é isso que você quer pra sua vida. É isso que vai te deixar feliz. Eu falei, pai, cara, eu tô decidido. Eu é. quero isso para minha vida. Vou fazer educação física. É o que vai te deixar feliz. Eu falei, é o que vai me deixar feliz, cara. É o que eu escolhi. Falo, cara, eu como teu pai, cara, eu tenho que apoiar sempre o filho. E eu, Boa. Eu, vou apoiar, eu vou te apoiar na sua decisão. Como ele cara. chama? Gregório. Seu Gregório. Seu Gregório. Boa, Gregório. Falei, Boa, né, cara? Eu falei, cara, eu vou te apoiar sempre, cara. E se a sua decisão é a nossa decisão? Então sim sem problema, se você vai poder fazer educação física. Boa! Eu falei, pô, pai, fiquei emocionado na hora. Abraço, Legal. Pô, levantei, dei um abraço nele, falei, cara, obrigado por você me entender. Ele falou assim, você vai fazer educação física desde que você faça engenharia antes. Aí sim. Aí, <laughs> Bem foi... democrático. Não, você pode fazer é, o que você quiser. É, então, desde que faça é, essa aqui que eu estou que mandando. Então, então, minha vida começou assim, né? 17 anos, ai, fui fazer engenharia ai. civil, né, cara? E sabe aquela máxima que você fala, pô, cara, é... Primeiro, o que, que vem primeiro, né, cara? Você tem Primeiro vem a, o sucesso para você fe, ser feliz ou feliz para ter o sucesso, né, é, cara? É. E de verdade eu não estava feliz, cara. Eu falei, cara, eu não vou ter sucesso nessa área se eu não estou feliz. Você chegou então, a, a fazer quantos anos gente, de engenharia? É, eu, eu consegui chegar a 12 meses, cara. Batalhando. Com, batalhando, batalhando, né, cara. Esquecendo né? a calculadora várias vezes para fazer é, cara, a prova. É, né, emprestando esquadro, compasso, aquela coisa toda, né. Não tinha muito recurso, né. tem hoje, Ninguém e, né? queria sentar perto do Denilson. Cara, mas eu era um o japonês da engenharia, então eu ah, era bem visto na cara, classe. É gente, gente, cara, ó, cara o interior, é japonês. Ótimo, Se é um japonês, você senta na frente, sem calculador, cara, é genial Nossa, cara, eu então, um então, né, vamos né, sentar do lado do Denilson hoje. Bom, mas resumindo, cara, indo para administração de empresas, da marketing, e depois eu fui para direito, mas por hobby, para entender um pouquinho mais de como funciona, entender um pouquinho essa visão do legislador dentro do país, assim que também ajuda Cara. mundo no, muito né, no mundo empresarial. Né, mas, Denilson, ambiente. olha, é, assim, é surpreendente você ter essa vontade, essa curiosidade de conhecimento, porque depois da engenharia você fez marketing e direito, direito. para conhecer só por hobby assim do, mas você sabia que é um segundo curso de muita gente cara ah sim é, é então verdade, isso é legal é você entender um pouco mais e assim dentro da minha área você tem algumas matérias que são bem interessantes como uma tributária para você entender um pouco mais <laughs> ah, né não, tributo não não falar de tributo não. <laughs> Chico, é, Chico, é super trabalho mas É um negócio tão simples, cara. De, de, sim, sim, sim. A área tributária, é, no nosso país é tão é, simples, sim, Imagina, <laughs> eu tenho 20 anos só. Já, é, é, é. É. Aparência de 70, é. só, trabalhando é. com direito tributário. É. E aí você fez a, a Facu e tal, aí você já entrou na área ou Não, falou? cara, eu tava fazendo Facu na época, né? Tava fazendo, não, foi na época de ADM ainda. Tava, fui, mudei, né, Para administração de empresas, aí teve uma seleção, aí porque tinha uma vaga. De, na área de compras, né? De um, de um atacado que na época era o segundo maior do país e ficava lá na cidade, em puta de, um, de uma escola, né, cara? Uhum. E eu, né, cara, com o empenho que eu sempre tive, né? Não mandei currículo, né, cara? Uhum. E aí só que tava no banco da facul, né? E fui chamado junto com a turma ele pra para fazer o, a seleção, né? Aí eles me perguntaram, né, cara, eu preciso de um profissional que trabalhe, para trabalhar para nós na área comercial, mas que conheça PageMaker, CorelDRAW, na época era CorelDRAW 3 ainda, uhum. mas uhum. é PowerPoint, Office, Excel, page coisa maker, e tal. cara, cara isso. É muito irmão, eu, eu, eu Cara, eu tenho 45 anos, dei lotos, né, cara, Wordstar, é, então, é. né, falou, pô, você consegue mexer com isso, isso e isso. E eu, como japonês, eu tinha ganho um computador, né, cara, que eu é. falei pra você, né, cara. Japonês é isso, a vantagem de é ser japonês é. é isso, né, cara, você tem, você estuda bastante, porque ninguém te chama para sair é. para fazer nada, né, cara. Então, no máximo é destravar o videogame, ping pong porque, Ai, cara, convite pra sair, você não tem, então eu vou ficar estudando, né? Eu ficava em casa estudando no computador. E sofreu ali. isso mesmo ou você tá zoando? Não, a gente é sério? Aqui? Não é fácil, não. Você sabe que motivo de piada, você já sabe, né? É. Na época ainda não tinha muito japonês na cidade. Você imagina que eu passei, né? Imagina. Eu não vou falar as piadas que eu, eu fico chato aí, né? Imagina. Mas fala se quiser Não, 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 melhor não, melhor não. Mas na hora da prova, todo mundo queria sentar perto do. Cara, do, do, do é é do verdade. Eu era. Eu, eu, e na hora da prova é muito chato, né? Porque eu sentava no, sempre no fundo assim da classe e na hora da prova eu sentava na frente, porque eu gostava o pessoal ficar falando muito, né, cara? Ficava um trabalho danado. De passa cola né? um, passa cola para outro, então dá muito trabalho esse negócio. E eu, eu acabava não fazendo minha prova, então é. eu já sentava na frente porque ia ficar meio blindado ali, o pessoal tá olhando, né? Então é, eu ficava mais calmo, então era é, bem melhor. Cara, cara. cara e, e é, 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 é impressionante porque assim, a gente traça né uma um objetivo ali com o Epvete ali mais ou menos e a vida vai levando a gente para essas coisas sem né, dúvida cara? né cara eu queria ser astronauta ou pirata né mas <laughs> aí também não deu certo não, aí para comercial né é, aí você falou velho brincando. vou ter que vender não, e e aí, isso tudo em Itaubaté ou você veio para cá? Não, em ainda, né? ainda. Eu morei em Itaubaté, Caçapava, São José, Guará, Bogi, Radinhos, Eu percorri bastante vale isso, cara. Sempre a trabalho, né? Então tinha necessidade de mudar um pouco, fui mudando, e tá tudo certo. E né? aí, tudo cara, ótimo. e, e, e aí é engraçado porque você é um. É, até comentei, né? Dos 41 pessoas que sentaram aqui. Você não tem rede social, velho. É, então, rapaz, você acredita nisso? Porque. <laughs> Como pode? É, é bem raro hoje você é encontrar rara, alguém é. que, Azul. Que, que não tenha. Não é que a primeira coisa quando você fala que você não tem rede social, eu falo, você está devendo, né? Por isso você não tem, né? O pessoal... Você está se escondendo aí. <laughs> mas, mas de verdade, né, cara? Tem coisa assim que, que eu carrego bastante, né? Eu acho que para você ter uma rede social, você tem que saber usar a rede social, né? Uhum. Saber usar a rede social é porque. Acho que funciona muito de, da forma profissional, como você utiliza moderadamente, mas isso também pode se tornar um vício, né, cara? Okay. Então você vê o um número de quantas pessoas hoje não passam tanto tempo numa rede social. Okay. Quantas pessoas hoje não faz uma projeção, uma pseudo projeção de si no mundo digital, né, cara? E cria um personagem muitas vezes ele se torna escravo dessa criatura que ele criou, né, cara? Sim, sim. E eu, até brincando, eu falo que isso se lembra muito Matrix, né, cara? Que você tem aquele personagem, o cara que é bom lá em tudo. E no mundo real o cara tá dentro de uma cápsula definhando, né, cara? Eu tenho esse cuidado. Então, assim, cara, eu não quero ser esse cara definhando, eu quero estar tá vivo no mundo real. Eu não, eu não quero ser escravo daquilo que eu vou criar. Eu acho que tem muita gente vivendo isso, né, cara? Então, isso eu acho sim, que é um perigo. Sim. Então eu que ter um equilíbrio, né? Eu acho que eu falo então, vou assistir equilíbrio. Mas é isso, né? É... É buscar o equilíbrio, né? Isso. Nesse ponto você nem consegue buscar o equilíbrio. Você já não bem. quer, né? É que eu né? me conheço bem, né? Você sabe, entrar, Não vai... dê oportunidade, às vezes, para <laughs> aquilo que você não tem um. um você acredita que não tem um controle suficiente. É, entendeu? é difícil, né? Eu é, acho. Eu... A gente fala assim, buscar o equilíbrio, mas. Porque é, é eu acho que um dos pontos é isso. Quando você, você tem que reconhecer um pouquinho onde você é fraco, onde você é falho, né, cara? Cara, evitar. Falo, mas cara, profissionalmente isso não te atrapalha? Não, não me atrapalha, não. não. Não, não, é bem tranquilo, porque do, do modo profissional eu acho que ok, né, eu também não sou de utilizar muito, né, mas tem um da empresa, eu entro pelo da empresa, vejo o que está acontecendo no mercado, que tem... isso daí eu acho que a informação sempre é, é, é necessária, né, para você viver o seu dia a dia ali, corporativo. E tá, mas os eu... clientes vão te achar de algum jeito, de sei lá, é, né? é, pessoal, Com certeza. é pessoal, é pessoal, um fala para o é. outro, é isso? Não, não, pessoal, o, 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 as redes sociais pessoais ele não tem. Mas as profissionais ele tem. Ah, tem. É, eu, tenho, eu utilizo até o Insta da empresa, né? até ah, Para quem eu presto serviço entendi, e, é mais e normal. Pro... Aí ah. tá, tá. E o tá. pessoal acha, me acha assim, sabe? Isso daí. É, é, tá bom. você é, mesmo... não tem a dúvida. O pessoal vai <laughs> nas empresas onde eu, eu trabalho. E... Sim. E aí vai, né? E aí de onde veio fazer o, o projeto da gestão empresarial, cara? É, porque. Isso... Fez marketing, né? Isso. É, é, você, você foi se moldando para isso, né? Até chegar no, no, no modelo de gestão empresarial. Queria que você contasse só, brifasse tá, para a é, gente... Um, rapidamente, né? O ponto... Eu sempre trabalhei em empresa familiar, né? Isso. Justamente porque eu acredito que, que ela te permite transitar mais entre departamentos. Sim. E eu sempre quis aprender um pouco mais sobre cada uma é, das áreas. É, que faz tudo, né? Corri cara? bastante aí de, de, dessas empresas... Que são multinacionais que eu acho que eles se dão um cargo e você fica muito preso a um cargo. Sim. Então com a possibilidade de aprender um pouco mais sobre todas as áreas te, te dá um conhecimento, então te ajuda, né, a ter um conhecimento para você fazer gerir uma empresa, né? Isso te dá, você pode interferir um pouco em tecnologia, um pouquinho em logística, um pouquinho financeiro em um tributos, né? É, <laughs> Marketing comercial, isso para mim acho que é por isso que eu escolhi. Então sim. já fiz, o, eu acho que desde novo eu vim vi me preparando para isso, né? Trabalhando em empresas que me dessem a possibilidade de aprender mais de uma área. Sim, sim. E aí? E aí aproveitando esse gancho da, da gestão empresarial e, e entrando no, no mundo corporativo mais como um terceiro ali e, e tateando, querendo ou não com a tua experiência e Multidepartamental, né, cara? E aí também tem o teu projeto, né, cara? Que você... Sim, esse é um projeto tá que eu tenho. É, eu tô com a camisa aqui. Oni Brothers. Oni Brothers. É. Como é que surgiu essa ideia? <laughs> então, rapaz, é, deixa eu te falar. Então, eu tenho muitos amigos engajados hoje em algumas causas, né? E que eu falo é um engajado não somente com... Um, assinando um cheque, depositando dinheiro numa conta. É o um cara que hoje pertence ao mundo corporativo. É um cara que tem um... Uma gerência nacional, uma coordenação nacional, viaja aí de vários estados, mas chega aqui e vai. Ele já tem um projeto social e ele coloca a mão na massa, sai de madrugada distribuindo cesta básica. Pessoas que eu admiro muito, né? Isso, isso foi muito inspirador. inspirador isso, pra você, é você. Né? Muito para mim, né? Falei, cara, e de que forma que eu poderia contribuir? Mas dessa mesma forma. Eu não tô falando de contribuir através de um valor todo mês com uma instituição X. Falei, cara, de literalmente pegar na mão. Você é uma ação? Quer é isso. Eu queria, eu falei, pô, de que forma eu contribuo? para aquela pessoa e para o meio, né? O meio que a gente vive, né? Então eu vi um amigo meu falando sobre crianças que hoje ficam numa instituição até os completar 18 anos e depois saem, dessa, tem, que tem que sair, sair dessa né? instituição. Fala, cara, como é que fica essa essa criança que se tornou um adulto, né? Dentro de um meio profissional, é difícil para ele. É. Como é que ele sabe para onde que, eu, que que vou, eu, que eu vou? Posso agregar? Fazer. Exatamente. Aí veio a ideia do projeto social, foi, cara. Aí eu falei, e assim, pô, de que forma que a gente contribui, né? É uma criança que teve uma experiência de vida dura, né, cara? Então eu falei, pô. E uma coisa que sempre ficou na minha cabeça, e eu sempre tive, assim, muito enraizado em mim, é que eu gosto muito de arte, né? Eu gosto de música, eu gosto de pinturas, desenhos, eu sempre gostei muito disso. Eu acredito que a arte é, uma, é, a, é, a, é a coisa mais forte que existe para quebrar barreiras Sim. barreiras sociais, né? Estou falando para arte não tem sexualidade, para arte não tem cor, para arte não tem classe econômica, né? Exemplificando, você um grande cantor, cara, é a, é não é o fato dele ser homossexual ou não, o fato dele ser negro ou branco isso não interfere a arte, porque a beleza da arte está nisso, né? Sim. Quebrar barreiras, eu acho que é a coisa mais bela que uma arte que a arte traz para gente. E dentro disso eu falei poxa, de que forma eu posso, a, posso ajudar as crianças que hoje tem vários tipos de preconceitos sofrem vários tipos de preconceitos através da arte eu falei poxa o artista marcial porque a gente tem exemplos né você tem campeões pessoas que nos inspiram que são motivo de orgulho cara que são brancos ou negros ou independente da sua religião né então você tem um Anderson Silva você tem um José Aldos tem um Leoto Machida são cara pele diferente mas tem propósitos pessoas engajadas tiveram sucesso através de arte marcial então eu falei, de que forma eu posso fazer isso arte marcial faz todo sentido. E dentro de arte marcial tem uma que eu admiro muito, que é o jiu-jitsu. Então, jiu-jitsu para mim é uma arte marcial de doutrina, uma arte marcial que ela te leva para um autoconhecimento e tem muito a ver com o mundo corpora com corporativo, corporativo, profissionalizante. Então eu tenho um amigo meu muito engajado em causa social, o Lucas, que é o meu sócio, cara, uma pessoa assim, incrível. Cara, que quando eu cheguei para ele eu falei: "Poxa, cara, Vamos fazer algo diferente? Vamos tentar contribuir de alguma forma? Ele, ele, é, um, ele é um professor, é né? um atleta profissional. Hoje ele tem os alunos, de, ele sempre teve os alunos dele, onde ele dava aula particular. Você traz para dentro de um projeto? Ele é atleta profissional do é de jiu-jitsu. Jiu jiu né? Ele falou: pô, você traz para dentro do projeto esse pessoal. E o que a gente. Esse pessoal hoje ele paga uma mensalidade. E a gente poderia usar essa mensalidade para pagar as custas e ajudar nesse projeto social. Faz sentido para você? Ele falou: cara, faz todo sentido para mim, cara. Eu acho que isso daí é, faz todo sentido. Vamos trazer sim e vamos começar o projeto. Então foi assim porque eu falei, cara, eu não quero sair por aí pedindo dinheiro para as pessoas. A gente quer também de alguma forma retribuir esse, esse indivíduo que é engajado com a nossa causa. Ensinar algo para ele isso para vida é uma forma de você pegar uma criança, dar uma instrução, ela vai entrar com 10 anos, sai com 18 anos ali de idade com uma faixa preta na cintura doutrinada, vivendo vivendo num ambiente onde você tem pessoas muito engajadas, pessoas que têm um propósito. A academia ela não é aberta, é um estúdio privado, então é, não, é, não é, é bem gente, selecionado, é. Né? bem selecionado ali com pessoas que realmente têm um propósito. A ideia da arte marcial do jiu-jitsu é é educação, é formação de caráter e tem e essa postura profissional. Porque no tatame o que você aprende muito é você tem que ter consistência. Você tem que estar disposto a todo dia fazer aquilo. Uhum. Cara. Você vai ter que suportar dor, porque faz parte. A vida é dura, cara. Se você <laughs> quer ter sucesso, você tem que estar preparado para isso. Você tem que prever o, que, o movimento do próximo. Você tem que ter uma visão de cenário. E tudo isso tem muito a ver com o mundo corporativo todos esses atributos. Então, pô, a gente vai tratar uma criança, vamos educá-la. E lá dentro desse espaço também, além de artes marciais, poxa, eu tenho hoje pessoas que falaram: poxa posso dar uma aula de idioma aqui eu, quando eu cheguei no estúdio parabéns tá, pelos profissionais que aqui estão já teve uma oferta né, de um profissional falando poxa Denis vamos pegar esse é. pessoal a gente pode dar um curso profi profissionalizante também de áudio visual. visual olha que bacana então é isso essa é a ideia e a gente quer retribuir também é, as pessoas que fazem parte do projeto que é pegando esse justamente o que você falou de repente é um indivíduo que hoje vive um mundo de rede social que ele percebe isso ele já tem, hoje já apresenta alguns, alguns comportamentos depressivos, de autoestima, no mundo Vício real. Na... Vício, no mundo é. real. E trazer ele para dentro do complexo. Cara, vamos lá, vamos viver, vamos viver a vida. Num ambiente gostoso, você vai fazer um network, você vai Quer ter dizer, um aprendizado. A One Brothers é uma academia que tem esse lado social para as crianças, mas também atende o público em geral, certo? Isso. E, e, e lá é um complexo, não é somente uma academia. Então você tem uma área de co porque a gente entende que hoje. O aluno da Ori Brothers, ele é um profissional também, workaholic, né? Porque, como eu falo, né? workaholic toma conta de todo mundo, mas não toma conta dele mesmo, né? Uhum. Então, alguém tem que tomar conta desse cara. Então, esse é o nosso propósito. Tem um espaço ali para ele trabalhar, tem um vestiário, ele toma banho, ele vai para o tatame, tem a parte de musculação, tem uma área de música, tem uma cozinha. Então, é um ambiente para ele sentir bem à vontade, para interagir com pessoas, com pessoas de propósito. Então, é essa ideia eu ideia. Mas... Não, não é apenas pedir. É, algo para investir ali ah, no tá. projeto social, mas a gente é. quer contribuir de alguma forma. Mas na prática, como funciona uh, para as crianças? Porque elas elas estão em algumas instituições. Alguém seleciona como, então, que, é é, é, como é que a criança vai parar lá na Unibrasil? Então, One Brothers? Aí tá. a gente passou por algumas instituições, algumas não fizeram sentido. A gente tem alguma algum, a gente está finalizando o projeto justamente para ver agora estamos ali nos momentos finais. Como te falei, amanhã chega mais um letreiro. A gente está uhum. em processo de abertura a gente tem uma, na verdade eu tenho uma instituição que está mais próxima, que um amigo meu, ele tem esse projeto que fica na zona leste de São Paulo, que ele falou Daniel, eu quero conversar contigo e eu tô eu tô assim, acho que muito pronto para tentar pegar esse grupo que hoje eu tomo conta, que eu tenho essas pessoas, para você me dar uma força nesse daqui. Eu falei, cara, não estou te dando uma força, na verdade, cara. Isso aqui é o, é o nosso propósito, não é uma força para você. Uhum. Na verdade, é uma forma de contribuir como um todo e, cara, você está contribuindo comigo. Na verdade, eu que tenho que te agradecer, né? Então, sim, esse sim. é o ponto. Pode falar, Chico. Não, eu ia perguntar quanto tempo tem a One Brothers? Recente. A gente, como eu te falei, é, o primeiro ponto. É, o Uni Brothers falou: "Cara, a gente não, a gente as coisas são apertadas a gente. Então, à medida que foi entrando aluno, a gente foi construindo. Então, a capitalização de grana são os alunos. São os alunos que entram aí alguns para fazer realmente ir ali e ir embora e outros que estão com o propósito de também colaborar com a Uni Brothers Mas... para fazer acontecer. Mas a gente não aceita doações só grana o... não isso entendi não, não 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 esse não é o ponto tipo ah pô pega aqui uma grana não, não. você nós quer com... ou que ele faça o exercício ou usufrua da academia de uma maneira geral nós queremos pessoas engajadas sim cara porque eu vou chegar para você e falar cara você me ajuda hoje a gente tem ter um projeto aqui que a gente quer desenvolver hoje a gente vai ter que sair hoje à tarde hoje à noite é pessoas engajadas sim que entendem o propósito porque não é uma coisa a curto prazo é uma coisa a longo prazo ah, longo prazo então Sim. eu preciso de pessoas cada vez mais engajadas. Então a gente vem construindo, está já está operando. As pessoas. Isso para mim é um motivo de, de alegria, né? Quando você vê que seu espaço ainda nem está terminado e pessoas já foram entrando, porque sem essas pessoas eu também não teria construído que, que nós construímos hoje. Então, o meu, meu sócio fica lá o tempo todo hoje. Ele abriu uma das aulas particulares para estar tá no projeto o tempo inteiro ali, full time trabalhando conosco, cara. Bem engajado. Então, a partir do momento que foi entrando os alunos, a gente foi construindo. E a gente está aqui naqueles momentos finais ali. Do, então, mas da já construção. tem tem criança já. Não, ah, vai, entrar não. As primeiras. Ah, vai entrar as primeiras. É, vão as primeiras. E qual que é a capacidade, cara, para o projeto social, não da academia em si. Então, hoje, com a sala onde a gente tem a parte de estudos, são mais ou menos para a gente. Por vez, assim, em torno de 12 crianças por vez, por turmas. Entendi. Dentro do tatame, a gente não espera ter mais que isso também, porque a aula ela é muito personalizada. Então, você assim, não é grande, a gente preza muito pela qualidade, né? Então, então mas 12 pessoas por, por vez, aí, sei lá, que seja das 8 às 18. E cinco dias da semana é criança para um cacete, né? É, é, porque você é, na arte marcial é, ela não treina uma vez por semana também, né? Tem essa constância dos é, então, dias da semana. duas né? vezes. É ou num período da tarde assim, né? A gente até leva. O, e o aluno hoje da Unibrods é segunda a sábado. É, então cara, a gente tem, pra tem caramba. Um, o treinamento assim, ele tem uma periodicidade adequada. Eu, eu, todo dia não, vai estourar algum. São, é, situação, algum a gente entende muito que cada indivíduo tem sua particularidade. Então, assim, porque muitos dos nossos alunos é que eu tenho hoje dentro da academia alunos que nunca praticaram uma musculação pra você tem uma ideia só que eles falam poxa cara será que eu que nunca pratiquei uma musculação consigo praticar uma arte marcial Então hoje você tem, como eu te falei o meu sócio ali o Lucas ele é muito capacitado então ele pega esse aluno entende a sua particularidade e trabalha em cima dele fala cara ah. se você não praticou arte marcial ainda ele vai te colocar num treino para um aprimoramento físico Dentro da sua capacidade, ele vai te exaurir, não te machucar, não te lesionar. Ele tem um lema ali que ele fala: faixa branca tem que rolar com faixa preta, por, justamente para que ele não se machuque, para que seja que alguém que tenha um cuidado com o próximo. Exatamente. Que normalmente você vê o contrário, né? É, então, mas... ele é muito zelo pelas pessoas que ali estão. Né? Isso é. Então e tem muitas pessoas que falam, poxa, eu não vou para uma academia convencional porque eu acabo me machucando, ou na musculação eu não vou para uma academia convencional porque o cara vai estar tá lá, largando o peso no chão, gritando, e é, esse não é o tipo é. de ambiente que eu busco. Então, a gente tem essa preocupação com o indivíduo. Não só com quem estará ali no projeto social, mas com todas as pessoas engajadas também com a causa. E aí, Denilson, uma pergunta, cara. É, eu estou tentando correlacionar um pouco... O que é o projeto e aonde que ele quer chegar? Então, eu imagino que o teu maior orgulho vai ser entrar um moleque de 10 anos e sair um moleque de. um cara de um homem de 18 anos, é, preparado para o mundo corporativo, preparado para a vida, com, com uma faixa preta, como você falou, no, na, na cintura. E, e o que, que você espera? Disso. exatamente é, acho que o exemplo ficou bem uhum. é um faixa preta na cintura e um faixa preta para a vida sim para a vida né cara um cara que tenha seja moldado com educação com valores uhum. né? que tenha um ambiente ali propício para sua formação e que provavelmente dentro dessa desse trajeto dele conhecendo os profissionais que ali estão ele já vai ter ajuda também dessas pessoas engajadas. Então, é, que, né, ele tem exemplo, vários mestres, eu diria mestres para o pro meio profissionalizante como como mestre dele ali no Tatame. E até se você parar para pensar, imagina, é, aqui mesmo você recebeu o convite do nosso time aí é, do para audiovisual. Então, imagina que você ali é, é que eu tô tentando correlacionar assim, como que você vai identificar ali nos seus meninos e que sejam muitos é, o viés para a comunicação visual e não só por fazer, entendeu? Porque você vai ter que ter esse cuidado vai, também, vai, concorda? Né? Que você vai então... ter que identificar ali mais ou menos as pessoas e ir direcionando, você né? Você não tem dúvida, isso daí é fundamental. Aquilo que você. Logo eu acho que no início do nosso bate-papo você falou, pô, você não tem rede social. Sim. Você sim. imagina que se um cara que não tem rede social não deve ter muita habilidade para lidar com isso, né? <laughs> não. Aí você fala, pô, Denilson, mas no meio profissional isso não é importante? Pô, para o pro projeto Onibrod, isso não é importante? Uhum. Por que não? Amanhã eu não posso ter pessoas trabalhando pra gente do próprio projeto, né? Sim. Sim. Só são exemplos. Eu tenho. A gente tem ali dentro do projeto, desde médicos, por exemplo pessoas da área empresarial entre outros segmentos aí e tudo isso faz sentido porque não Sim. então sim essa essa criança a gente tem que identificar assim o viés que ela tem acho que a gente percebe né como eu te falei é um projeto a longo prazo não é a curto prazo então você vai sentindo né sim. aos poucos você vai ver vai sentindo o viés da criança onde ela mais se adapta qual o seu objetivo como também tem crianças que provavelmente falam, poxa eu quero ser um atleta profissional sim. eu quero disputar um campeonato Hoje você tem projetos sociais que levam a criança para Abu Dhabi, para vários lugares e vários campeões renomados cara, que começaram em projetos sociais. Sim. E mesmo que o caminho dela não seja de luta profissional, mas a formação dela na arte marcial, que como você disse, ensina é, é, ter responsabilidade, respeitar o próximo, seu oponente, as dificuldades, ralar muito para você aprender, você é, ele vai criar um cidadão para a vida, por mais que ele depois resolva fazer audiovisual, por exemplo, né? Sim. Vai que ele tá lá na academia, tá indo bem, mas de repente viu pela primeira vez na vida um estúdio, alguma coisa assim. Ele Pô, cara, eu poderia é, cantei, fazer cantei, isso, cantei, fazer, cantei. fazer aquilo, né? É, e também tem os caras que estão ali no propósito, porque ele não quer só os alunos, certo? Ele quer é um cara é, que se escreve, engajado. engajado, que vá e que também esteja preocupado. Não, peraí, eu estou pagando a minha grana aqui da minha mensalidade para manter os custos fixos da, da, da academia, mas também é para ajudar aquele maluco Sim, ali é, que é. Ah, pô, é um cara interessado, cara o, e tal. Denilson, uma coisa que as pessoas, assim, a gente pode até ter, né? Embora a gente aqui já, já disse uma parte, que é o que eu também acredito, né? É, mas também assim, há alguns pensamentos do tipo assim, se a pessoa vai praticar uma arte marcial, ela não pode ficar mais agressiva Pelo porque contrário. ela está aprendendo? Eu acredito que entendeu? é o contrário. É, pode, é... O cara pode achar, não, eu vou, vou fazer isso, porque se eu for numa balada, sair briga, eu vou me dar bem, eu vou bater. Eu vou... Então, você sabia que a maior parte da agressividade vem da insegurança? Sim. Porque na insegurança, às vezes, a pessoa se torna. Agressiva para repelir. É um e é uma bloqueio, coisa, né? E é uma coisa que a gente percebe muito até no tatame, né? Comportamental. Você, você lida com pessoas que. que ela, ela, ela. tem esse autoconhecimento no tatame. Porque. É, é assim, é, acho que eu até te convido para assistir isso. Às vezes, pode ir Nossa, lá, você eu vai vou ter ver o chicão. Você Me vai ver, ver que. Ah, tem idade para fazer? Eu, vou... eu, eu posso fazer? Não, não, não tem idade, não. Qualquer idade é válido pra Cara, gente. Caramba, não fala Teu, teu estúdio é perto da minha casa. É. <laughs> Exatamente. E é muito interessante isso, porque quando você está no tatame, você, você conhece mais de si. Talvez aquela valentinha que você tenha quando você tá frente a frente com alguém, porque ali não importa o dinheiro que você tem no bolso, cara. Isso não vai contar. O que vai contar é, como é que você, qual é o teu estado psicológico, Sim. quando você está preparada É preparado para um embate mesmo. Porque você se coloca à prova. Você tem um outro indivíduo na tua frente com o objetivo de te finalizar, de te mobilizar. Então, uhum. E jiu-jitsu é muito disso, é mobilização, né? É você. Ah, ah, eu ia até falar, cara. O seu jiu-jitsu não é o tradicional, né? Temos o tradicional, que, que putz céu, é muito bonito, né, cara? É. é uma coisa muito clássica, é bonito, né? O kimono, assim, cara, é uma coisa que você olha e mexe contigo. Eu acho que a primeira vez que você vestir um kimono, você vai ter esse sentimento, cara. cara Parece que tá colocando uma armadura de É o chico de kimono, velho. Então eu vou realizar isso daí pra vocês. Pode cara, conta você comigo. Não, vou te chamar. Não, é... fica à vontade. Ele não vai me chamar, mas você assim <laughs> me chama, por favor. Combinadíssimo. <laughs> eu nunca. Treinei nada de luta. Eu não gosto de academia. Imagina, Gabirux. <laughs> é, é, eu não gosto de academia. Posso te falar? porque A grande acho... parte do, de alunos calistão não gosta de academia, tá? É. Então não tem para onde correr, né? É, não tem Então não é pra você. agora... Né? É um ah, o meu filho, é... ele, Até... a gente estava conversando, ele. Ele queria fazer MMA, né? MMA que é, que é comum, né? Isso é, é na verdade é um mix, mix, de, de, mix de artes, de, de é. arts, né? Quem? Mas é, o Fernandinho quer fazer. Puta que Aí ele entrou numa academia. E hoje ele foi o primeiro, já falou. não, muito cheio aqui. Cara. <laughs> ah, é, eu, eu acabei de falar. <laughs> é. Esse é o ponto, né, cara? O cara, <laughs> você se incomoda, chega lá. Né, cara? cara, é um sentimento diferente a primeira vez que você pisa no tatame e você se coloca à prova, né? Porque, como eu te falei, você mexe com vários pontos de você, seu poder de reação. Quando mas você tem suporta... aquele cara que vai querer aprender só para bater nos outros? Hum, é, se, se você <laughs> identificar isso, sinceramente, você tem que tirar ele. Mas isso, Você não tá se, querendo bater em alguém você, aqui na mesa, não, né? É, ele, você, ele, abre ele, seu coração e é, Eu tô achando que. Eu tô <laughs> cheio achando... de vontade de pegar aqui o Thiago. Ali, <laughs> eu tô achando <laughs> que ele quer entrar. Pra, é. pra socar <laughs> é, cara. É, você me perguntou, se assim, a gente tem uma modalidade um pouco diferente, a gente trabalha muito o jiu-jitsu sem kimono lá também, Sim. né? Que hoje ganhou notoriedade, assim, mundial, Como né? Como chama? No, é no, é, gi, é com kimono e no gi sem kimono, gi. né? É o jiu-jitsu sem kimono. Uhum. É bem dinâmico, né? Isso é, se vende muito, isso, né? Então, isso tá, tá explodindo no mundo, você tem vários atletas que sempre foram de luta com kimono migrando até né, pro sem kimono, uhum. porque de, devido à dinâmica, né, cara... Até visualmente ele é muito bonito de ver, né, cara? Então é bem, é bem interessante, bem legal, ganha espaço e felizmente, né, para a categoria de lutadores de jiu-jitsu, é um campeonato que paga bem, né? Que paga melhor hum. do que até com, com os campeonatos com kimono. Então, só para ter é uma legal. referência de valores, é o que ah, paga tem, bem. Você tem campeonato pagando 10 mil dólares, 20 mil dólares tá bom já é, dá para pagar a conta de mas luz mas eu tenho que cinco tô falando isso cinco não, lutas então, dez lutas eu tô falando não isso daí, ah. numa, é, isso daí um cara se torna um, um, ganha um, um campeonato um exemplo né ah. porque hoje os campeonatos rolam pelo mundo inteiro né tá rolando uhum. muito então até tem um, um dos campeonatos mais famosos de noguia o adcc que vai que vai acontecer agora nos próximos meses que aí é um, um baita do um evento, de um shake, então é bem interessante. Ah, é. <laughs> Show. E vai estar os brasileiros lá, então é, vale a pena ver. é um tipo de. de, de de competição diferente da da que passa na TV lá do MMA do do, sim, porque do americano. É, porque lá, como é que chama? Isso, porque do, a gente está falando de mobilização, UFC. né? UFC. Não, sim, porque a gente não tem a parte, é, no jiu-jitsu no gui não tem striker. Na nossa academia nós temos striker também, para quem é quer aprender. Desculpa, soco, sou é o soco, striker, Soco chute, é, soco, a chute soco chute, joelhada, de impacto. Lembra muito Muay Thai. E sim, aí você quando você mistura um pouco de no-gi com striker, você tem o MMA. Até seu filho está convidado também para nos visitar é boa e, <laughs> e as meninas também praticam praticam uhum. e são bem aguerridas são uhum. bem aguerridas é, eu acho, é bonito de ver cara é bem legal boa. e aí um, um, uma aí uma pergunta curiosa é, vocês têm é, o lance do One Brothers é eu preciso de pessoas engajadas aqui que não só me dê grana mas que pratiquem e a, nos ajudem a desenvolver essas pessoas que vão entrar aqui dentro. Que possam contribuir de alguma forma. Que possam contribuir de alguma forma. E aí, além disso, você tem que pegar o horário dessa galera, né? E mesclar. A ideia é jogar junto todo mundo ou não? É, quanto ao ensinamento. É, eu... tipo, no mesmo tatame ter aluno. É, é... Não, são separados. Ah, né? tá. Até mesmo tem, são separados, são por turmas. O um número reduzido no tatame de pessoas para que se tenha um cuidado com cada um que, tá, que lá está. Sim. Como eu falei, é um estúdio privativo, então hoje se você, você vai. Vou te dar um exemplo. Você que tem interesse pra caramba aqui que já colocou na tela que quer se tornar um grande lutador, o, né? eu vou fazer a inscrição dele. Ó, é, você sabia tá que eu, não, tá eu fiz o Facebook dele, né? É nada. Eu não, fiz não, não, o não, Facebook não, mas dele. Além vai fazer, fazer a inscrição? Eu vou fazer a inscrição dele. <laughs> além de fazer a inscrição, você paga a mensalidade. Não, né? Ai, caramba! <laughs> né? E o propósito, Chicão? Fazer a inscrição, fazer a inscrição, né, Gabs? Até. E é, aí... o propósito? E isso que é interessante. Você vai iniciar dentro das particularidades que você tem, né? Primeiro bateria de exame médico, né? Você tem que apresentar isso daí o pro professor. Então ele dentro das suas particularidades, ele vai dizer um plano de treino para você, que se adequa a você. Que de repente é sedentário, que não é o teu caso, mas um cara que seja sedentário, que é o meu. <laughs> você vai ter um plano de treino, aí falou: "Poxa, eu quero ter essa inserção na, nas artes marciais". Você provavelmente você vai iniciar sozinho, somente com o professor. Ele vai te capacitando aos poucos. Ele vai fazendo a sua inserção. É. Não é um, um trabalho de academia aberta, onde você vai ser colocado num tatame para rolar com um monte de gente de faixa branca. Não é isso. Ele vai te acompanhar, te capacitar, entender as suas particularidades, desenhar seu plano. E, aos poucos, você vai ser inserido. Denis, isso é interessante, porque eu, eu, minha vida toda no, no mundo corporativo, que eu, você falando, eu fiquei pensando, se eu tivesse lá atrás começado a fazer uma atividade de uma arte marcial, talvez eu teria assim... É, mais sabedoria para lidar no mundo corporativo com as pessoas, com as desilusões, com a, aquelas puxadas... Aquelas puxadas de tapete, aquele... aquele. A sim. gente sabe que o mundo corporativo é um meio selva, sim, sim, né? Sim, meio... Sim. E ali eu poderia até é, ter agido diferente <laughs> comigo mesmo, né? Porque a gente... Eu sou daqueles que sofrem muito por antecipação. Já morri muitas vezes, <laughs> Sabe, pequeno problema, você ficar com aquilo na cabeça, achando que é muita coisa, Entendo. aquele sofrimento... Então, né? você deseja, Não você, sei, eu acho que... Eu acho. É, porque fica até a dica, filho, costumo, de repente é, as pessoas que estão nessa podem fazer, né? Eu costumo dizer que, que quem... É assim? <laughs> olhando para lá, para cá, né? Eu costumo dizer que as pessoas sofrem muito de ansiedade, elas criam monstros dentro da cabeça, né, cara? E às vezes eles não são tão reais quanto você acredita que é. seja. é. uma né, cara? fantasia que você cria. E você cria esses monstros, então tem que tomar cuidado um pouquinho com a tua mente, né, cara? Sim. Pra você não ser traído por ela, né? É. Mas sim, é, eu acho que tem se eu tudo tivesse lá feito lá atrás. porque velocidade de resposta agilidade tudo isso faz parte controle né? emocional muito respiração porque tem isso também de repente você joga teu nível de adrenalina tão para cima que às vezes você vê acho que já deve ter visto alguma luta fala pô o cara é preparado o cara é lutador mas pô acabou o gás no hum. primeiro round o que aconteceu o cara não é treinado não faz isso todo dia mas é, é isso é o nível de adrenalina tão foi O, o mental masiva, também, né? Puxou, né? Abalou, exatamente, acaba Sim. com a resistência do cara. Então, é. por isso que. É, isso é interessante. Lá a gente tem a possibilidade. Você pode treinar de segunda a sábado. Agora você imagina, você se coloca em confronto, de segunda a sábado, que eu brinco com a galera. Cara, tem segunda a sábado, eu treino com o meu professor lá, que é o Lucas, cara. O cara é duro, o cara... Pô, preta, gabaritado, cara bom, cara me apertando todo dia, cara as, as coisas ficam até mais fáceis para mim no dia a dia, <laughs> porque cara o que eu passo ali, é, ah, é tranquilo. cara <laughs> o que eu passo pode vir é, qualquer fácil, né? é é, ter, e... é uma temperatura é é uma psicologia né uma terapia de f... emocional e física porque né? eu, eu me coloco em combate todos os dias cara e, e, e ali como te falei é você ali você sendo imobilizado né cara você Sim, sendo finalizado na fala pô de repente você fala cara eu sou um grande empresário pô eu sou diretor de uma empresa eu sou VP de... da galáxia só que ali cara você cara é um cara é como o um outro qualquer cara toda aquela sua valentia aquele teu poder, aquela força que você gritava, tá ter, no cara. joelho do cara. Você, cara, esse o cara <laughs> bota o joelho na tua barriga, olha pra tua cara, <laughs> e você não fala como é que eu saio daqui agora. <laughs> Oi, o, o Thiago, você tá vendo? Você ainda que tá no mundo corporativo. Para com né? isso, eu uhum. não tenho... Deixa eu falar uma coisinha aqui rapidão para galera que tá entrando, que tá muito legal. É, façam perguntas pro Denilson gente... aí no final a gente faz umas perguntinhas aqui para ele mas é que tem uma galera, todo mundo aqui super elogiando, tá, então até Ué, por obrigado, isso é que eu tô obrigado, obrigado. É, é. falando e cara, curiosidade Uni Brothers, e aí que nome é esse, cara? Brothers vem em homenagem assim, a essa pessoa incrível que eu conheci, que Tio é o um, Lucas que, que topou aí entrar Nesse projeto, né, cara, super engajado, que é puta irmão, né? Sou um irmão hoje, né? Muito mais que um sócio, porque a gente tem essas causas, essas nossas lutas diariamente, é o cara que me treina também, né? Que é o cara que me estrangula. né. Não, é, é, isso, é isso que eu é falei, assim, é legal você é... mandar um salve para você também é pra pegar mais ele leve. pega mais leve <laughs> comigo, né? Eu não sou besta, né? Senão eu tô lá e vou tomar aperto, né? Cinco, seis horas da manhã eu tô tomando aperto. Exato. É por isso. Mas e ni, na verdade, Uni é uma palavra japonesa, né? Que remete aos demônios japoneses que hum. dentro dessa cultura oriental você tem um equilíbrio de forças, né? Porque o mundo é equilíbrio e não estou falando demônio no conceito ocidental como se fosse algo ruim, hum. mas estou falando quanto ao equilíbrio, né? Para que ah, haja o, tá, o mal tem diferença exatamente que a gente estava falando. É, é a visão é diferente não tanto é, o é que demônio, não é o demônio maldade, malvado. não não, não tanto é que você, você você tem até esses demônios, né? Que na verdade regem as forças da natureza, né? De controlam as forças da natureza que é bem, que sem uma tempestade, sem um vento Nada acontece, né? Então, uhum. é, na verdade, é o equilíbrio de forças. Então, a gente acredita muito nesse equilíbrio, né, cara? Que todo mundo tem, tem esse, esse lado, né? Você não é 100% bem, você não é 100% mal. Então, tudo isso, acho que faz parte desse aprendizado, né? Que a gente usa no dia a dia, porque você lida com tudo. Como você mesmo falou, eu falo, nosso mundo corporativo é duro, você sabe como é que é. Você precisa lidar com isso. Uhum. Então, esses ONIs, então, eles ensinam muito pra gente esse tipo de coisa, né? Que, Fala, cara, o equilíbrio é o sucesso para as coisas. E até a gente desconfia, né? Quando alguém é muito bom em alguma coisa, com um falha ele deve ser em outra, né? Então a gente presta atenção nisso. Mas no geral, é assim, a, às vezes até, não é porque ele é falho assim. Quando você, principalmente um atleta, vamos falar de atleta, né? É, ele é muito focado, né? Aquilo. O cara treina, o cara. Ela... Então as outras coisas se perdem, ele Exato. deixa de lado, né? Exato. Então não dá. É, você focou é, tanto, você por isso focou... que a gente fala assim, Pô, esse cara perfeito, só, só é aqui. mas você, é o mundo dele. Ele focou tanto aquilo que você falou, ele focou tanto aquilo que quando ele participa com a família, quando ele participa com os filhos, ele tem esse equilíbrio, porque você se dedica a algo, muito a algo, você, você só que você também se comprometeu com o outro lado, com a sua vida pessoal, você tem uma esposa, você tem seu filho. Mas no nível é profissional, profissional não tem como, né? Exato, então é isso. Você entende? Você chega a se dedicar tanto a um lado, se torna tão um lado. Como é que fica o outro, né? Por exemplo, a gente fala de equilíbrio, né? Tem que ter esse equilíbrio, senão a gente acaba se perdendo. E o Orca como eu falei, é o cara que se dedica para é, tudo do todo Para todos e, e ele não cuida de si. Então, dentro desse equilíbrio, alguém precisa também ajudá-lo nesse ponto, né? Pô, vou cuidar de si, porque senão Exemplificando, você encontra hoje um indivíduo, cara, que, pô, de longa data, que você já conhecia, você começa a bater um papo com ele, ele fala, poxa, era tão bom a época que, pô, eu jogava bola, lembra, a gente jogava bola, pô, eu fazia uma arte marcial, pô, lembra quando a gente tocava ali na faculdade, tinha a nossa bandinha, saía com a galera. Só que, cara, sabe o que você não vê? Muitas vezes, ele falando de coisas de prazer para ele que remetam de ao hoje. presente. É sempre ao passado, é muito nostálgico. Ah, pô, mas cara, e agora? O que você tá fazendo pra se divertir? Puta, cara, eu tô trabalhando pra caramba, igual você comentou agora. Tô trabalhando pra caramba, você sabe, né? Tô, pô, tô casado, tenho filho, então, pô, não dá, né? Não Sem tá dando tempo. pra conciliar. Não, vou ver aí pra, mais pra frente e vai vendo. Hoje eu conversei com, com um amigo de, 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 também, de uma grande multinacional de bebida. Ele falou, pô, Denilson, ele entrou na minha sala, viu que tinha uma guitarra ali, né? Ele falou, poxa, adoro Rush, cara. Eu falei, pô, sério, ele é... Adoro baixo, contra baixo. Pô, Denilson, era a minha alegria. Era a minha alegria. É, né? já, mas por que cara? Hora. Pô, estou com o filho, tenho que cuidar do filho, né, cara? Pô, você fica na sua casa com o seu filho? Ah, fico, Danilson. E por que o tempo que você está lá, você não... Não toca com o baixo com Põe ele. Põe o baixo. Pô, cara, você sabe que eu não sei te responder isso. É. E aí o tempo vai passando, porque não tem esse equilíbrio. Então, falou, cara, dá sim, dá sim para você ser um grande profissional. Pô, mas dá sim para você ter um grupo de amigos, cara, pessoas aí do bem, né, cara? Dá para você fazer, Posso... um dá pra fazer um podcast. Dá para fazer um podcast, Colocar o seu amigo do podcast do lado para lutar, né, é. cara? Tudo isso. É, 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 eu tenho várias histórias, porque eu, eu também brinco de tocar, né? E, e é. Ah, in, brinca não. Ele é músico profissional. É. Tem Opa. carteirinha, passou é. nos exames, nos testes. É. E é inacreditável, ah, assim. É verdade. Ó, já, é um pouco de verdade. Ah, né? é, você tem carteirinha de música? Tenho, tenho, tenho. Ah, pô, que é, legal. É... E toca ainda, né? Tá tocando... Não, eu brinco bastante. <laughs> Mas assim, é, eu tava... o ponto é o seguinte, aonde eu quero chegar? No, no que você fala que a arte une, né? Quebra barreira. É, quebra. É, às vezes é, eu faço alguns, algumas coisinhas assim, e aí eu levo o meu violão, né? Então eu um levo. Um doce? É, um doce. <laughs> é, eu levo o meu violão. E aí eu tenho uma caixinha de som ali e tá, tal, o mic, então eu, eu monto aquele negocinho ali e tal. E aí você vê que o ambiente tá hostil. Hostil não, tá cada um no teu na tua tribo, cada um na tua vibe ali. Cara, de repente você começa a tocar uma, duas músicas, chama um aqui Você quebrou chamam... barreiras. Cara. Você quebrou barreiras. Tá todo mundo é se falando. Aquela barreira entre as pessoas é quebrada. Que, quebra, velho. Quebra. É inacreditável. Vem aquele cara que nem te cumprimentou quando chegou, exato. tá do seu lado pedindo música. Manja. Isso é, é, é a música, é a arte, cara, que faz essas exato, coisas, né, exato. cara? Se, talvez se a gente tivesse chegado ali e tal, todo mundo sem fazer nada, sem ter essa. Essa atração manja. Tem as pessoas que têm mais dificuldade de se e, aproximar sabe... e aí já quebra, né? Quebra, quebra. E, quebra barreira, e isso cara. tem é. não me incomodado, mas isso tem me tocado de uma maneira tão forte que não é a primeira vez que isso acontece, Exato. entendeu? De você estar num ambiente que as pessoas não se falam e muito menos contigo, manja, você tá num churrasco. Você chega e não cumprimenta. Oh, beleza? Não tem isso. E aí, depois o cara tá do seu lado. Oh, toca aquela lá. Aqui. Você fala, que o cara não. Toca Raul. Toca Raul é isso exato. que eu ia te falar. Pô, Você chega no meio. pô De repente tá lá aquela, aquela galera com muito dinheiro, né, cara? fala, pô, cara, não tem uhum. dinheiro que essa galera tem. Que é o ambiente tem. do Chico. É que não é o meu, né? É, então, meu. assim, né? <laughs> uhum. Aí eu chego lá e falo, pô, cara, eu não sou um cara igual o Chico, né, cara? Assim, Engenhado, cara, Sim. poderoso. Uhum. Eu chego nesse você ambiente. Você é mais e falo, cara... né? aí, eu... <risos> <risos> aí chego lá, né, cara? Tudo Canhado, né? Fala que você desculpa aí por qualquer coisa, você não tá aqui no cantinho, exato. né, cara? E aí, por de repente, você tira uma guitarra, igual você falou, pô, você tira um violão, começa a tocar, cantar, can ou canta muito bem. Cara, quebrou. Galera... Não importa quanto dinheiro você tem no bolso. Exato. Não importa. Exato. De, Milso, de de toda a tua história assim. É, qual foi o trabalho mais diferentão que você já teve? Você já fez? No, ao, não, ao fica longo tranquilo. Do Esse tipo seus. de coisa que você está pensando, eu não fiz. Não, mas. não estou pensando não, não, nada. que você fez bacana, cara assim? Não, assim, eu, eu imaginei você cortando um sushi, um sashimi assim, é. Pra... É. Um, salmãozinho. um salmãozinho. Não, zoeira. É. Cara, é, assim, é. Isso é bullying, não é bullying? Não. Eu cara... fiz bullying? <laughs> Acho que eu fiz bullying agora, Thiago. Não, você essa... tá fudido. Como ah, é é eu te tá falei, eu pedido. adoro, é, eu adoro, adoro fudido comida japonesa. Eu desde, sou cara. interiorano e japa, cara. Se alguém passou é. por bullying, fui eu. Então fica tranquilo, que <laughs> isso daí eu tô casca grossa. Esse aqui. É. É. Ó, casca -grossa não, não eu só tô dando corda aqui pra <laughs> gente. Tô de sac gente... sacanagem. Cara, não é... vai me dar um jiu-jitsu <laughs> <isso> aqui, <Ué. risos> Não é isso não, eu chamo o meu amigo ali, o Gabs que ele não tá louca é, louco, rapaz, é, é aikido o, o Gabin aperta ali não aikido não. Não, tá não, vendo? 20 anos Gabiru não a gente é amigo agora Ai, a, cara, a gente cara, é amigo cara. a gente não vai fazer isso não 20 anos de aikido eu quero então, falando é coisa diferente que eu já fiz vou te falar dizer né tem um tio meu ele foi superintendente de Unimed ele também tinha um projeto que era para para ajudar algumas instituições né então assim ele era era uma festa popular de rodeio hum. e as barracas eram de instituições então elas vendiam ali alimentos e arrecadavam para as instituições. E aí, cara, eu trabalhava em uma das barracas também, né, com parte de bebidas, coisas e tal. E aí, eu acho que foi o trabalho mais diferente que eu fiz. Foi meu tio me chamar para ser. Eu tinha menos de 20 anos, até só ressaltando essa ideia, né, cara? Mas para ser jurado ali de concurso de MIS né, da cidade. Olha, da... Aí sim, é um... Foi um trabalho duro, né? Mas eu falei, porra, cara, eu estou numa causa, eu tenho que estar tá engajado. E acabei trabalhando ali de jurado, de concurso de MIS, né? Eu não sei se eu. Sabia votar direito ali, né? Mas. O critério. Mas é... era só olhar e tentar é também. Tá, né? mas, mas assim, cara. É. Tá, pô, rapaz, mas pô, se eu. é se eu, foda. Mas né? se eu botar assim, não, não tá bom, fica chato pra menina. A menina é. pode ficar chateada comigo. Então era assim pra todo mundo. ali, se é. não tá, tá, Todo mundo é bonito, né? É igual eu, a dança dos da famosos. Eu não sei se eu era o melhor pessoa pra fazer isso, é. cara, porque eu falei, pô, não quero prejudicar ninguém aqui, né? É. Vamos, é. vai. Todo mundo é 10. É. Caramba, <laughs> que isso? Essa é boa. Jurado de Miss. Pois é. Você é, levou é. uma graninha, ganhava uma graninha? ou ganhava Foi só o esforço mesmo ali, né? Gratuitamente, você já estava ah, contribuindo ali ah, com a... de uma forma, né? Boa, cara. <laughs> Saí dali, eu já fui para a barraca servir a galera, né? Cara? Então é dois trampos, né? Um é de servir ali a galera nas mesas e o outro era de ser, ser jurado, né? Boa. Então tá tudo certo, vamos embora. E cara, quando que, que pintou é, é, a necessidade de fazer o bem? Assim, quando você falou assim. <laughs> Cara, não em relação a não mês. era tão malvadão, não, Não, tá? <laughs> não em relação a mim, mas sim. aí em relação ao, ao projeto mesmo. Eu tipo acho que de, eu... cara, eu preciso fazer o bem para alguém. Cara, e às, é às, às vezes a, a vontade tá ali, mas às vezes parece tudo muito distante, né? Sim, é. E às vezes, cara, tá na tua cabeça. Aqueles monstros que a gente acabou de falar. Você cria uma coisa na tua cabeça, você coloca a barreira e, e às vezes não é. Às vezes é mais simples que você pega. Que, que parece, né? Então fala, poxa, eu precisava. Fala, cara, tem dinheiro sobrando? Não tem. Uhum. Bom, se a gente for no esforço ali, falei com um amigo. O um amigo falou, poxa, vamos fazer junto. Aí você fala com outras pessoas, cara, a gente cai para dentro do projeto. Falou, cara, deu pra fazer uma continha, vamos apertar, mas vamos. Dá para fazer. Então, essa foi a ideia. Então, assim, a vontade havia, a vontade, mas assim, eu acho que eu não, eu não tinha pensado de uma forma de como ainda não ter esse desenho. Mas, é, na verdade, é, a vontade sempre teve só o projeto né que não tava meio... desenho, não tinha um desenho de projeto e... de como chegar nisso porque assim dificilmente você fala poxa, cara hoje eu vou sentar para pensar uma forma de desenhar um projeto Sim. social como Quanta, eu posso contribuir quantas vezes você já viu alguém fazer né? isso de verdade quantas Sim. vezes você já viu alguém fazer isso assim, é aquela história a gente de, de coração você quer ajudar as pessoas né então mas aí você fala assim você morre o oh, que, que é mais fácil eu vou, vou depositar uma grana é isso. Mas então, você queria mais do que isso, você não queria só receber é, porque, ou doar, né? Cara, depositar né? é fácil. Você é... Não, é pior que você está falando aí, Ação. eu já fiz algumas vezes isso, das pessoas depositarem dinheiro para mim, eu lá comprar e tal, do esforço, eu ia lá na Cracolândia, puta, era uma loucura. E, e Só que era vago, cara, as pessoas eram vagas, assim. É, você via, ela passava uma vez na sua vida e você não sabia... A outra vez que é isso, você vai encontrar. beneficiário, Isso, é. Eu posso te falar, tem muita a ver com você, Aquela pergunta que você me fez. Você falou, poxa, mas qual a instituição, cara? Eu, é, é chato, mas a primeira instituição que eu fui, eu não fui muito bem recebido. Não, deixa pra lá isso aí, putz, vou ter que levar as crianças lá. Porque até é um lá. esforço também do outro lado, né? Você entendeu? Então eu falo, putz, cara, esse que não é o caminho. Ou você pega, você sente que vai ser feito por algum período e já não vai estar mais. Sim. Então. Cara, não é fácil. Eu, eu aprendi não isso também é. com o um diretor de uma empresa, né, cara, uma das maiores empresas do segmento de alimentos aqui do Brasil, que ele, fala, ele tem um projeto também, ele falou, Denise, você vai perceber quão difícil é tocar um projeto. Eu falei, pô, mas por que arrecadar? Uh, como é? Conseguir a grana para o projeto? Ele, não, cara. Você vai perceber que parece. é a pessoa a ser ajudada. É. Você, vai, você vai, olha, esteja preparado para se decepcionar. Porque a hora que você chega para alguém você faz você é todo animadão poxa, cara eu vou pegar aqui tem um projeto é, para você é, cabe Aí você, não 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 isso para a gente não me interessa não, mas Falei para a gente quem é, né? vou dar para você não, não, cara. mas para gente quem é, não interessa não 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 interessa para a gente cara obrigado é. falei cara você falou não para o futuro das, das crianças você entendeu então, fica difícil até assim, assim, entender uma situação é mais né? cara é bem mais comum que você imagina é, é bem é mais comum que você imagina cara. cara e ele me alertou e Procede. Não, eu eu passei por isso né? porque quando eu, eu por exemplo a gente ia lá na Cracolândia dar dar um rango lá para os caras no um domingo todo mundo era um grupo bem grande e tal e domingo seis horas a gente se encontrava cada um com a sua parte uhum. ali e tal e aí tinha uma época que dava se roupa também né só que era assim era essa camisa verde com uma calça amarela um cachecol azul mas, assim não tinha combinações e também, a, o, o, aí o ser humano, né, cara? Os caras também chegavam e escolhiam. Não, quero era uma blusa vermelha. Tem aí? Putz, não tem. Não, ah, então chegava não escolhendo é, assim? Meu, Sério? É, esse lance de se decepcionar, entendeu? É, então... Que você meio que conhece uma face que talvez você não teria se você estivesse naquela condição é. e você transmite para que. Porque o que você imagina? Pô, eu tô aqui é, doando o meu tempo e, e para ajudar as pessoas que precisam de ajuda sim, sim, sim. só que muitas vezes essas pessoas não estão preparadas para receber essa ajuda e aí imagina essas pessoas você ainda dá um desconto porque estão em situações ruins uhum. agora imagina quem comanda a instituição fala assim ó eu não quero eu vou te dar um... cara eu vou te dar um exemplo assim que essa assusta né eu eu presto serviço para uma empresa que, que o que um empresário ali, cara, é o puta de um cara assim, muito coração, né? Uhum. Ele tem um projeto social assim fantástico, sabe? E aí você vê, cara, e foder eu vou te contar uma coisa. Tem muita mãe que, que assim, condições bem precárias, tirando o filho da creche. Falei, Mas como assim, tá tirando o filho da creche? Porque uma vez que elas perceberam que o governo dá uma bolsa para quem ah. não tem filho em creche, eles estão tirando da creche. Que bosta, velho. É realidade, cara. E é isso tão simples quanto, cara. Essa é a verdade. Caramba. É, então. Isso é triste porque, imagina, é... Não é a decisão da pessoa, né? Não, não é. é. É uma outra pessoa que tá tomando a decisão por você. Influenciando a vida de outras pessoas. Alguém é. tomando a decisão por você. É é, o Vou... cara, é, é o cara da instituição que você foi oferecer e ele falou: não, a gente não quer. Aí você não, peraí, irmão. A gente quem não quer? Você não quer? É. Porque essas crianças com certeza não se dariam muito bem lá, né, cara? Que loucura, né, cara? Eu é, isso... Tem tudo a ver o ser é? humano. Você desde criança assim foi para arte marcial ou chegou mais tarde para você? Cara, eu comecei, eu comecei em artes marciais com meu pai, né? Exemplo de, de pai. Ah, mesmo. Meu pai foi judoca e também praticava kung fu. Então ele me levava assim, foi uns cinco anos de idade. Mas assim, eu sou muito exemplo daquilo que eu citei, né? Cara, o tempo vai passando, você vai vivendo o um mundo profissional, você vai mudando é, de cidade em é. cidade. e Eu deixei de lado e eu fui recuperar isso há pouco tempo. O tempo foi bem interessante, cara. O caso. Tudo, minha vida às vezes acontecem umas coisas assim diferente. Eu tava procurando, falei, pô, cara, eu queria voltar a praticar artes marciais, jiu-jitsu para mim, acho que seria uma ótima opção. E, cara, eu tava procurando, internet, pá, pá, pá procurando. E aí tá, eu dava uma olhada numa academia, em outra. Aí, cara, eu cheguei no apartamento, um dia, à noite. Eu abro a porta do meu apartamento, cara, do elevador, aliás. Abri a porta do elevador, saí do elevador, tinha um cara de kimono sentado. Tem duas portas assim, né? Aí na frente da minha porta tem um cara sentado, cara, de kimono, que é o meu vizinho, né? de um cara bacana pra caramba, sentado com um kimono, cara, assim, ó. baixadão Abaixadão. Esqueceu a chave, Falei, cara, você tá passando mal? Ele, não, tudo só descansando. Eu falei, você tá descansando? Mas o que aconteceu, cara? dele porra, cara, não, não, só deixa eu recuperar. Não, eu te carrego, te coloco na tua casa aí, cara, é jiu-jitsu, não é? Ele é jiu-jitsu, cara. Eu falei, porra, cara, tá brincando. Hum. Mas onde você treina? Ele atravessa a calçada aqui, tem um cara aqui. Que tá que dando louco, aula aqui, que cara, ele mata que o cara. Todo mundo. Que o cara. Eu tô mesmo, assim porque eu tava correndo dele. <laughs> Me treina, cara, e, pô, o cara bom dele o cara. Vai lá, cara. Ó, tá, pega o telefone dele e falei, tá, mas você não quer que eu te te bote dentro de casa? Não, não. Eu entrei dentro de casa, deixei ele ali no hall um pouco, a gente tava descansando, né, cara? Falei, porra, cara, é esse cara, é esse cara que eu quero Caramba. conhecer. Que foi o Lucas, Lucas, né? Que foi quando eu conheci ah, o, era o Lucas. Lucas? É, eu travessei. Que... É, bom, é bom saber, Cleu. Bom saber. É justamente o Lucas cara, que vai, o... vai fazer essa sua inserção no chico. meio. É, Não, eu tô brincando, mas, cara, é um cara que tem muito dedo, muito cuidado para cuidar Caramba, das pessoas, assim, é bem legal, cara. Saber. É bem legal, bem legal. Cara, vamos para umas perguntas aqui. Vamos lá. É, bom, falando aqui do, do alô da galera, né? Muita gente, Linete. A Stephanie, Renata Turuda, Fernando, uma galera, cara. É, uma bom. galera mesmo, desculpa aí não falar o nome de todo mundo. É, aqui está uma pergunta: é, como é dedicar o seu trabalho no mundo corporativo e academia juntos? Cara, você faça horas a mais o seu dia, né, cara? Para mim, o dia começa às 5 horas, então eu vou às 6 horas, eu já estou na academia, gosto de fazer um treino. Sabe quando eu falei para você que as pessoas me acham. Então, muita gente vai <laughs> até academia para falar comigo <laughs> de manhã, né? Então, eu vou, aí depois vou para a empresa, saindo da empresa, eu retorno para a academia. Aí eu chego em casa mais ou menos em torno de 9h30 10 horas da noite, mas eu sempre passo na academia, eu falo um oi para a galera, é, tá né? faço o meu treino ali, cara, que isso faz muito bem, me ajuda a dormir até, sabe? Porque o mundo corporativo é duro, como é, você bem trabalho, sabe. Né? A gente vive de resultado, a gente, cara, isso daí ajuda você a ter uma paz. Relaxar, eu acho que o treino físico se si libera muitas substâncias que te ajudam no relaxamento, né, cara? Sim. Então, pra mim, isso daí, cara, eu, graças a isso, eu acho que eu não preciso fazer terapia, eu não faço terapia, eu não tomo remédio, eu não preciso de nada. Acho que é o meu. Até porque no momento que você tá ali no seu treino, naquela atividade ali, né, uhum. é, você tá no momento presente, né? Você é. não consegue pensar não. no trabalho, no boleto, não, no eu, sei cara, o que, na, na compra. Você imagina, imagina eu tentando pensar no boleto com o Lucas na minha frente. Então. Ah, você é louco. Você é tá que louco. é o melhor. É, é, é o, o, um dos fatores benéficos, né? É você estar tá presente ali e você desliga das é. outras coisas que desliga. você. Porque o treino ali é, é um treino muito sério, sabe? É muito assim. É muito... Não, o mental, cara. É muito. ajuda muito o seu mental. Cara... Você vai se surpreender, eu vou te falar, eu vou te levar lá, você vai é. se surpreender, você também, viu? Não, é, é vou que... te dar chance de... É, de, de contar. <laughs> é que, é que eu, eu vou dar uma desculpa, é que eu moro em Bragança, eu não sou de São Paulo. Posso te contar uma coisa? Eu sei que... Tá vai... <laughs> hoje nós temos alunos que saem de São José dos Campos para treinar conosco. Sim. Olha, São José dos Campos você imagina que horas ele acorda para estar tá lá 6 horas da manhã é louco. por exemplo para mim também de guerreiro assim Esse? cara executivo de multinacional que acorda de madrugada para estar tá lá cara que de tom. manhã 6 horas da manhã você citou aí algumas pessoas você vê não a gente tem cara <laughs> a gente tem <risos> gente <risos> de <risos> todos os <laughs> lugares de São Paulo é. ABC é. isso que é interessante você vê que a galera não tá treinando pela proximidade com a academia então não. sai gente do ABC sai gente de ZS Cara. sai gente de outra cidade para tá lá então isso é interessante né Você tem fala, gente Pô, que vai que sair legal. do City América para ir lá é. É. O que é mais difícil? Lutar no mundo corporativo ou lutar com as pessoas na arte marcial? <laughs> o mais difícil é. É. Oh, ah, eu, essa é fácil. Fernando Silva. <laughs> eu vou te falar, cara, porque assim, o mundo corporativo, a gente tá de longa data, né, operando. Hum. Acho que os dois são tem essas peculiaridades, né, cara. <laughs> o Lucas é duro. <laughs> vai lutar com o Lucas lá, o, fernando. No mundo corporativo não tem o uni do lado oriental é a maldade é, mesmo. É. Eu acho que o mundo corporativo, né, você tem vários embates durante o dia todo, né? Como eu te falei, quando você trabalha em gestão, você está envolvido em todas as áreas, né? Então você tem um, um grande número de situações para se resolver de todas as áreas. E eu acho que esse equilíbrio é que, que você tem que ter na tomada de decisão, pensar rápido também, né, cara? Se adaptar à situação. Vem muito disso da prática das artes marciais, mas ambos têm seus desafios, cara. Eu diria que a que a capacitação, assim, desse equilíbrio, desse estado que você mantém, vem muito das artes marciais. Eu sou muito feliz por ter, ter isso. Quais são os próximos passos do projeto? É conseguir. alguém eu acho que, que mais, pessoas enga... mais pessoas <laughs> engajadas Sim. e ter a felicidade de estar com a instituição certa. Sim. Aquele cara que fala, porra, cara, não importa, cara, eu vou até aí, eu quero estar com as crianças aí, eu quero acompanhar, cara, eu quero. Pegar a mão de verdade ali, literalmente, cara, para passar esses anos juntos. É engraçado oh, que você é não quer bom. só inscritos, né, cara? Isso vai ah, ah. muito de contra. Não, cara, São bem-vindos, mas eu, também eu, se quiserem eu, eu, engajar, ó, né? É, porque eu vou, eu vou te falar, eu sempre falo isso, né? A gente criou um ambiente bem diferenciado, tá? A, a, o visual, até. A parte visual da academia é muito diferente de qualquer coisa que você já viu é, na, no, dentro da normalidade de uma, de uma escola ah, de artes marcialistas. Que curioso. Você vai gostar, é na, Aqui em São Paulo Alto é na da Lapa. Lapa. Alto da é. Lapa. O, a, a esposa do, do Chico, a Sil, ela é professora de yoga também. É, e é. ele, ele também pratica para caramba é. yoga. Você então, não tem a dúvida que, se eu fosse pensar somente em número de alunos, se eu fosse pensar somente em número de alunos, você mexe no preço, dê, dá uma reduzida, abre a academia para todos e você vai ter todo tipo de, de pessoas lá dentro. Mas esse não é o nosso propósito. Sim, sim. sim. De verdade, é. super aberto aí. Excelente. Eu não, não teria nem, nem me metido nisso se fosse esse propósito, cara. Eu acho que nem o Lucas aceitaria e eu não, também aceitaria. Você como sócio investidor e. Peso. É, não, não é o um caso. Como lidar com quem precisa de ajuda, mas a princípio não quer ser ajudado? Às vezes você precisa escolher outro para ser ajudado, cara. Sim, né? Acho que é o fundamental. Esse daí é o principal. É. Complicado mesmo é cara, ajudar o próximo tem se a é, pessoa forma. não tá disposta. Se a pessoa tá disposta, mas tem dificuldades, você consegue resolver só se você não a pessoa não está disposta, cara aí Sim, já né? o problema é maior. E uma pergunta: quais são as redes sociais da Uni Brothers? Site Insta, qual que é? Uni Brothers, Uni Brothers, Fight Working ou não? Ony é, Brothers, brothers bjj. Com, você pode entrar e o Instagram também. Tá show de bola, cara. Passou é, foi. <laughs> simplesmente, passou. É um assunto super, super quente. Atual. É, queria antes de te agradecer, agradecer a galera aqui, porque a galera bombou Ah, que é, bom, feliz o Nery Linete, é uma galera, muito Yoko, boa. Stephanie Renato, Fernando, Ivani Alex. Cara, uma galera. Todo mundo aqui, mestre, Denilson, gente boníssima, show, Bom, parabéns feliz. pelo projeto, Andreoli, é, aí o Edivaldo, Denilson, não sabia que você fazia Jiu-Jitsu, pessoal super elogiando você, fera demais, Estela, pô, parabéns. Pô, é, só, gale... só falou uma galera muito boa aí, galera aqui ó, todo ó, mundo cooperativo. Como o mestre ensinou... Não se faz macaco voar. É. A Estela falou É, que... eu falei para ela, porque ela ela teve uma situação, né, cara, que eu falei, cara, Estela, você não pede para macaco voar? É. Toma cuidado com o que, <laughs> que você pede, professor. Exato. Pois, é... E aí, todo mundo aqui mandando muita coisa. Obrigado aí, galera que mandou. Bem empenhada. É, tem uma última aqui que eu vou ler. Eles, qual vinho harmoniza melhor <laughs> com arte comercial. Cara, é, se... <laughs> é, eu acho que é, pode te contar uma coisa que foi engraçado. Uma vez eu perguntei uma pessoa, você conhece, mas não vou citar o nome para não ficar chato, é. né? É, que ela me perguntou, se eu queria entender um pouco de harmonização de vinho, né? Eu falei, poxa, é carne? O que, que seria, né? É. Carne, queijo, peixe? É você não é que eu vou fazer um passeio de barco. Eu falei, putz, então pera deixa eu. Ir. Qual é o vinho que harmoniza com o barco? Ela tá ouvindo, deve estar dando risada. E você é. conhece, você sabe quem é, mas deixa para lá, né? Com artes marciais, eu acho que todos, cara. Bem, é. marciais é arte, quebra barreiras, como eu falei. É, né? é... Arte quebra barreira, né? É amiga, melhor então... tomar depois, né? Eu aconselho a tomar depois, senão vai Dá ser mais um tal. Eu de... for com o Lucas. Você é louco, velho. Sai fora, Eu brinco assim com o Lucas, mas é porque, cara, eu acho que é o cara é educação em pessoa, assim, cara. Você viu? trato que ele tem com o aluno, cara, já, eu já, já percorri bastante, mas é muito diferenciado. Também assim, então tenho muita admiração por ele. É um cara oh, que... grande, cara, Lucas. Não grande é um Lucas, cara que fala, Pô, você quer realmente aprender arte marcial, naquilo, com os princípios da arte marcial e que entenda que você é um iniciante, é, <laughs> que você é. precisa andar no outro dia, é. fala com o Lucas. De mim, a gente é muito amigo, né? Então, ah, certo sacanagem. Cara, <laughs> muito obrigado pela tua presença. É muito bacana ter pessoas iguais a você que tem projetos sociais, engajado. A gente tem muito programa que a gente comenta disso, de pessoas que têm né, não só a parte de... de, de Teoria, entendeu? Pôr em prática o projeto é super bacana. Felizmente, uma das pessoas que trabalham conosco aqui ofereceu, né? A, a nossa Pô, ajuda, que legal, então muito, que fica cara. aqui aberto, Pô. né? Chicão, é isso, isso é aí. muito legal. Que nós pudermos ajudar para isso. Divulgação, fique à vontade, conte conosco, né, Chicão? Pô. Lucas, obrigado. Viu? E, Denilson. E, e, Denilson. Obrigado Lucas. por você ter vindo aqui, né? O nome dele é Denilson. Denilson. O, o Lucas é o, o Lucas professor. Lucas é o meu é é professor, é. meu mestre aí, e o cara que Relaxa. me lembra que eu tenho Chico, que estar tá empenhado. É. O Chico é campeão disso. Cara. <laughs> é, que, é que ele falou tanto tantas não vezes tenha, o nome não, do Lucas que ficou. Não tenha pesadelo, tá? Não, imagina. <laughs> Não, eu quero ver o <laughs> Chico lá no primeiro dia. Não, eu vou, Chico, vou tirar foto e a gente vai vir te postar, buscar, aqui. Chico. <laughs> Combinado? É, vou. Você vai me ajudar a levar o Chico? O Parabéns, o bem atrai o bem e traz muitas oportunidades para todos. É isso aí. Obrigado. obrigadão. Eu, eu que agradeço, cara, à disposição. Quero levar vocês lá para dentro do, do projeto, para vocês conhecerem um pouco mais também, cara. Para a gente ver essa troca né, de conhecimento, isso tudo que vocês proporcionam aqui para a gente. Maravilhoso, cara. Show de obrigado bola. Obrigado, mesmo. Obrigado você. Nós Valeu. te agradecemos. Pessoal, muito obrigado mais uma vez pela companhia. Curtem o canal, acessem, compartilhem. No YouTube, passa para o amiguinho. É muito bacana ter pessoas e convidados aqui, como o nosso querido amigo Lucas. Ô, Lucas, se inscreva no canal. Dessa Lucas, é isso nós. nós. O, <laughs> o, o, o vem, Lucas tá foi, tão, foi mais falado Lucas aqui do que <laughs> de é, é. é porque de... se alguém quiser né, fazer uns testes, faz com o Lucas. É, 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 o Lucas eu sou é. só o aluno, gente. É. Professor é o cara. Valeu, Lucas. Siga o pessoal da Unibrothers, siga o One Break Podcast. Fiquem com Deus. Beijão. Valeu, Valeu, moçada. Obrigado. Tchau, tchau.